O senhor Rogério Marinho, líder da oposição no Senado, criticou o presidente Lula por dizer que a liberação de armas pelo governo anterior era para agradar o crime organizado e quem tem dinheiro. Pelo Twitter, o senador escreveu: a idade e o evidente desequilíbrio não podem ser biombos para esconder seu preconceito e má fé. Quem preside o Brasil não pode e não deve agredir pessoas de bem, generalizando acusações que caberiam mais para os bandidos que usam armas sem cadastro, sem condicionantes e à margem da lei. Melhore Lula, foi o que disse o ex-ministro de Jair Bolsonaro. Gabriel, comece com você, querido. Que você quer? Eu quero que você... Não, se você não quiser falar também, não há problema nenhum. Pode ir. Não, eu acho que essas discussões engraçadas, eu fico vendo a nossa pauta e como o Brasil faz em Guiana, é um país memificado, né? Assim, as discussões passam muito longe das prioridades, das coisas que tem que de fato, guiar. Eu sou a favor do porte, países mais civilizados permitem, acho que há uma evolução nessa compreensão. Pessoalmente, não quero ter a minha arma, não é o meu caso, mas sendo alguém que é liberal, compreende essa possibilidade. Mas é engraçado como fica uma espécie de briguinha de internet, né? O governo e o Senado e as instituições, elas estão passando muito ao largo do que é a nossa necessidade. Então, toca aí para o próximo, porque eu acho que esse assunto é de uma inutilidade absurda. Essa é pauta da época de Bolsonaro, né? Que o Lula resgatou, certo? Exatamente. Na verdade, gente, o Lula, ele tá agindo a favor do crime organizado, né? Isso daí, a gente vê dia após dia, políticas públicas sempre contra a população, contra desarmando a população, o ministro Silvio Almeida que vai visitar presídio, o Flávio Dino que vai na periferia com o aval do crime e agora desarmando a população. Todo governo totalitário, ele tenta desarmar a população, isso é nítido, isso é comprovado, né? Então, essas ações do Lula para desarmar a população, ela me assusta muito porque ela está sendo muito rápido. Eu achei que ele ia deixar o tempo passar um pouquinho mais para conseguir ter esse tipo de políticas públicas, mas não, ele todo dia, o Flávio Dino, Silvio Almeida, tudo sempre a favor, né, de desarmar a população, a favor do crime e contra a população do bem. A população estando armada, todo governo ditatorial, ele começa desarmando a população. Então, isso me assusta muito e está sendo muito rápido e muito preciso e uma pauta muito forte do governo. O que você acha, Rafa? É aquela história, né? A esquerda sempre, no combate ao armamento da população, diz: não existe nenhum número que comprova que a população com armas vai fazer com que diminua a criminalidade no país. E se a gente observar alguns dados recentes aqui do Brasil, no fim do governo Dilma, com uma política desarmamentista muito forte por parte da esquerda, a gente estava com números aí em 60 mil assassinatos no Brasil. Hoje, o número é de 40 mil. E nos últimos anos a gente observou uma política mais armamentista. E daí a justificativa também da esquerda e tudo mais é que não, vocês querem beneficiar o crime organizado e os mais ricos. Espera aí, mas você acha que um bandido vai chegar lá e vai fazer todo o processo legal dos CACs, por exemplo, para adquirir a sua arma, ou vai ser por meio do tráfico? É claro que vai ser por meio do tráfico. A esquerda quer também desarmar o homem do campo para facilitar os invasores de terra. Pessoal, a gente precisa ter um pouco mais de uma análise mais fria do que está acontecendo. A gente não pode simplesmente desarmar a população, visto que o crime organizado está se armando e se organizando cada vez mais. Fala, Maninho. Vamos lá. Eu acho que é importante diferenciar duas coisas. Uma é a discussão do direito individual a ter arma. Outra é a questão da política pública de segurança. Porque, inclusive, quando a gente olha os dados, começa a ter uma redução do número de homicídios antes do governo Bolsonaro, no governo Temer. Um dos aspectos foi a criação do SUSP, que é o Sistema Unificado de Segurança Pública, que faz uma coisa muito básica, tenta criar uma integração de dados, porque antes, como a segurança pública em geral é uma responsabilidade dos governos do Estado, os governos não conversavam entre si, as secretarias de segurança não trocavam informação. Então, um bandido fazia um crime em Pernambuco, ia depois para Paraíba e uma polícia não conversava com a outra. O SUSP, criado no governo Temer, começa a permitir uma integração melhor de dados. Isso tem um resultado muito importante. Agora, do ponto de vista do porte, da posse de armas, é muito triste ver a discussão reduzida a isso. Também porque a gente sabe que o debate não pode ser a simplificação, porque no fim, em geral,
praticamente ninguém concorda em proibir tudo, porque se a gente fosse ter essa lógica extremista, podia entrar até numa discussão sobre ter faca em casa, porque é uma arma também. Nem ninguém é a favor de liberar tudo, porque ninguém fala em ter um lança-mísseis, em ter um tanque de guerra, uma granada. Então, todo mundo concorda que precisa ter alguma regulação. E a discussão importante é que regulação é essa, que regulação é razoável. Infelizmente, o Brasil perdeu a capacidade de produzir um diálogo produtivo sobre esse tipo de questão, que é fundamental. Só para complementar, eu acho que também o Lula está atropelando também o Congresso, porque isso deveria ser uma pauta de Congresso Nacional, porque ali eles estão representando as pessoas. Então, ele está passando por cima também do Congresso. Né? E já, Maninho, e a George Washington, o povo livre precisa estar armado. Já que você citou diálogos construtivos, vamos a um. Bolsonaro, na terça-feira, diz o seguinte: Lula é um jumento, por que que eu não posso dizer assim? E aí Lula foi lá e respondeu a Bolsonaro dizendo o seguinte: ontem a imprensa me pediu para responder uma pessoa que tentou me atacar chamando de jumento. Um animal simpático e mais esperto que alguns. O que seria ofensivo seria comparar um jumento a ele. Isso sim, ofensivo aos jumentinhos que não fazem mal a ninguém. Gente, Antônia Fontenelle, esse é o nível do debate público neste país, minha gata. Olha... Eu vou te falar, a quinta série bombando, né, nos chefes de Estado desse país. Gente, eu morro de... Olha, mas é uma vergonha. Eu morro e me arracha a minha cara de tanta vergonha, sabe? Do nível dessa gente. Meu Deus do céu. Olha, o Mano falou, ah, e aí também vamos liberar as facas dentro de casa. Pelo amor de Deus, Mano, minha casa tá cheia de faca. A churrasqueira tem cada faca, uma maior que a outra. Então, assim, faca o povo tem dentro de casa. Eu soube que recuaram, tá, gente? Eu soube que recuaram, porque a bancada da bala veio com tudo pra cima, e aí deram uma recuada. Agora, vai chegar no Congresso, ou vai chegar no Senado, e lá temos o caríssimo Rodrigo Pacheco. Então, aí é que tá o problema. Eu acho que tem que armar a população, sim, sabe? Eu acho que cada um tem o direito de se defender, sim. E eu acho que, assim, o que ele está fazendo com os CACs é uma vingança, porque ele sabe que os CACs todos são predominantemente bolsonaristas, e a gente vê uma coisa de vingança. Aí tomaram minha bola por um tempo, agora eu desci para o play, as regras do jogo é minha e dane-se, entendeu? Dane-se. Agora, Paulo... E a gata? Está todo mundo maquiado hoje, até Maninho fez uma maquiagem na cara. A nossa Hermione está belíssima. Eu fiquei de olho nas panturrilhas dela, um corpo malhadíssimo, e eu gostaria de pedir que ela ficasse de pé, que eu quero ver esse look. Olha, meu amor, nesse momento não será possível. Sabe por quê? Estão todos no tanque de ácido. Quem vai ficar de pé daqui a pouquinho é o nosso queridíssimo Daniel, porque são 10 horas e 20.